Sofia Sousa arrasa SIC Radical por apagar polémico de Maria Botelho Muniz, vergonha. Sofia Sousa arrasou a SIC Radical após o canal ter apagado o polémico vídeo em que Maria Botelho Muniz goza com a ex-Casa dos Segredos no programa Curto Circuito. Entre várias coisas, na altura a apresentadora disse que Sofia Sousa alugava o pipi. Tendo também falado na sua filha, Yasmin Dafne. A ex-concorrente do reality show da TVI nunca escondeu que se sentia humilhada perante este episódio, que a assombrou para o resto da vida. Perante a mais recente polémica com as críticas ao corpo da apresentadora de 2 às 10, Sofia voltou a relembrar este vídeo. Esta sexta-feira, dia 7 de abril, Sofia volta a tocar neste assunto para revelar que o vídeo em causa foi misteriosamente retirado do YouTube. Que conveniente. O Curto Circuito retirou o vídeo do YouTube após tantos anos. Por que será? Porque autorizaram esse tipo de guiões? Ganhem vergonha na cara, SIC Radical, começa por dizer. A ex-companheira de Thierry Wilson vai mais longe e revela que nunca recebeu nenhum pedido de desculpas, nem Maria. Nem programa nem o canal nunca fizeram um pedido de desculpa em nenhuma estação. Arrependimento. Por mim, esse vídeo não vai morrer nunca. Nem na minha memória. Nem na minha cabeça e muito menos no meu coração. Para não cair no esquecimento, Sofia voltou a publicar o vídeo de Curto Circuito nas Instastories.